Fala galera do YouTube, Alisson Maia por aqui. Vamos dar continuidade ao estudo de como se tornar sobrenatural. É isso mesmo, nós estamos aqui falando em especial no capítulo 3. Na última aula você assistiu sobre o que? Sobre como que você muda sua energia com intenção clara e emoção elevada. Para quê? Para que você possa conquistar e acessar o campo quântico. E é isso que nós vamos dar continuidade aqui. Por quê? Eu vou trazer na prática o que o filho do Dr. Joe Dispenza fez para criar o emprego dos seus sonhos. Mas antes disso, eu quero o seguinte, eu quero que você se inscreva no canal, curta esse vídeo, comenta o que você está achando dessa forma como a gente está estudando esse livro, como se tornar sobrenatural, porque eu quero fazer isso contigo. O que aconteceu na minha vida, o que aconteceu aqui com as pessoas que praticam, né, o que o Dr. Joe fala aqui, porque de fato é sobrenatural. Porque assim, pessoas comuns, realizar o extraordinário é bom demais. E eu acredito que assim como eu, você também tem essa possibilidade na sua vida. Basta que você siga o que a gente está estudando aqui. Tá gostando? Então curta aí, comenta, deixa seu comentário e antes de mais nada, se inscreva. Na parte que eu parei aqui, nós estamos no capítulo 3, falando sobre sintonize os seus novos futuros. O que ele disse aqui, ó? Como você aprendeu no capítulo anterior, no capítulo 2, emoção é energia em movimento e emoções elevadas transmitem uma frequência mais elevada do que emoções de sobrevivência. Se você quer criar mudança, tem que fazê-la a partir de uma forma de energia maior que culpa, medo, raiva, dor, vergonha e indignidade. Qualquer energia de vibração inferior que você sinta não pode transmitir o seu pensamento do seu sonho futuro. Só transmitirá um nível de consciência igual às emoções limitadas. Então assim, emoções de sobrevivência é isso que ele fala. Medo, raiva, ódio, culpa. E emoções de elevadas são amor, gratidão, sabedoria, compaixão, empatia, alegria. São essas emoções, certo? Então, portanto, se você quer desempenhar algo ilimitado, é melhor se sentir ilimitado. Se quer criar liberdade, é melhor sentir-se livre. Se quer realmente se curar, é melhor elevar sua energia à saúde íntegra. Quanto mais elevada a emoção que sente, maior a energia que transmite e maior influência que você terá sobre o mundo material. Quanto maior sua energia, menor será o tempo necessário para o quê? Para a sua manifestação. Então assim, quanto mais energia através de uma emoção elevada, menos tempo você vai gastar para manifestar os seus desejos. Olha que interessantíssimo. Você parou para pensar que você às vezes tem desejos, mas as suas emoções, você tem sonhos, mas as suas emoções não estão compatíveis com os seus sonhos? E aí você fica num estado de alerta. Você fica com culpa, com raiva, e aí você fala, nossa, eu vou desistir porque nada funciona para mim. E é isso que você está aprendendo aqui agora. Então aí ele fala, né, neste processo você relaxa e deixa uma mente superior, a consciência do campo unificado, organizar um acontecimento que seja mais certo para você. Aí o que acontece? Resumindo, você sai de lado. O que é você sair do caminho? Você deixa o seu ego de lado. Você faz a sua intenção, coloca as emoções elevadas e aí sai de lado, não fica com ansiedade, com culpa, com medo, porque isso não faz com que o decaimento do átomo aconteça. E aí você não consegue nem educar o seu corpo a isso, nem educar a sua mente para que os seus sonhos realizem. Você não chega num estado de consciência, certo? Quando é surpreendido por uma experiência desconhecida, que parece ter saído do nada, é porque você criou em lugar nenhum. Algo apareceu do nada porque você o criou em coisa nenhuma. E pode acontecer em tempo algum se você cria no domínio além do tempo linear, no campo quântico, onde o tempo não existe. Aí ele vem aqui com uma pesquisa super interessante, né, de um pesquisador francês chamado René Pinault. Demonstrou o poder da intenção com pintinhos recém-nascidos dos ovos. Vamos lá para você entender. Quando os pintinhos nascem, normalmente apegam-se à mãe, que seguem por toda parte. Porém, se a mãe não está presente quando saem do ovo, os pintinhos apegam-se ao primeiro objeto móvel que se encontra.
Por exemplo, se vê um ser humano primeiro, o pintinho seguirá o humano por toda parte da mesma maneira. Para esse estudo, o Dr. Pinot construiu um tipo especial de gerador de evento aleatório, um robô computadorizado que se virava aleatoriamente enquanto se movia por uma arena, indo para a direita em 50% do tempo e para a esquerda em 50%. Então assim, ele criou um robô programado, ele entrava dentro de uma arena, aí ora ele ia 50% para a esquerda e ora 50% para a direita, certo? Você do meu vídeo aí está vendo ao contrário, correto? Então assim, como controle, Pinot primeiro gravou o trajeto do robô na arena sem os pintinhos, perfeito? E ele descobriu que, ao longo do tempo, o robô percorreria a maior parte da arena igual. Então assim, ele estava 50 para lá, 50 para cá. Por quê? Foi o que ele programou. Então assim, ele já veio pré-programado pelo doutor em andar 50% para a direita e 50% pela esquerda, certo? Então vamos lá. Aí ele descobriu que, ao longo do tempo, o robô percorreria a maior parte da arena igualmente e em seguida expôs os pintinhos recém-nascidos ao robô. Como era esperado, eles se ligaram ao robô como se fosse mãe e o seguiram pela arena. Depois que os pintinhos se apegaram ao robô, Pinot os removeu da arena e os colocou em uma gaiola lateral, de onde podiam ver o robô, mas não se aproximar. O que aconteceu a seguir foi impressionante. Olha que atenção. A intenção dos pitinhos de estar próximo do que acreditavam ser sua mãe, que era o robô, influenciou nos movimentos aleatórios do robô. A máquina não se movimentou mais por toda a arena, mas se manteve na metade mais próxima dos pintinhos. Se a intenção dos pintinhos pode influenciar os movimentos do robô computadorizado, imagine o que você pode fazer para o seu futuro. Vocês pegaram o que é? Olha só para você ver. Primeiro está aqui, ó. Vou te mostrar um exemplinho aí. Ó, aqui é o robô andando 50 para lá, 50 para cá. Depois pôs os pintinhos da gaiola e o que o robô fez? Ó, ficou só andando lá de cá. Olha que interessante. Se os pintinhos, que é um ser... Será que eles... eu posso falar que eles não têm autoconsciência. Pode ter consciência, mas não tem autoconsciência como nós humanos. Fazem isso com o robô que já é programado? Imagina o que você não pode fazer, né? Então, nesse lugar do campo unificado, você fica ciente do que já existe e traz a vida com sua atenção e intenção. Aqui você pode ser um gênio, pode ser abundante, pode ser saudável, pode ser rico, pode ter uma experiência mística, pode criar um novo trabalho, pode resolver um problema em sua vida. Então me conta aí, o que você está precisando resolver na sua vida? Você já sabe o que você já quer resolver? O que você precisa? Quais são, de fato, as suas intenções elevadas? Qual que é o local que você quer morar? Que carro que você quer passear? Qual é o seu trabalho que você quer criar? Que empresa que você quer criar ou trabalhar para? O que você quer fazer? Você já tem isso claro? Certo? Por quê? Como que você quer que a sua família seja? Como quer que a sua relação com o teu filho, com a tua filha seja? Me diz aí. E como que você vai sentir quando isso acontecer? Você entendeu? Eu, por exemplo, quando criei esse quarto aqui, eu já tinha ele na minha mente. Sabe? Desse jeito, nessa disposição. Eu que fiz essa arquitetura, porque ele já estava aqui no plano mental. E aí eu trouxe a existência. Mesma coisa eu vou fazer com a sala, eu estou fazendo com o espaço onde que eu faço a gravação. Então olha para você ver que interessante. Lembre-se, todas as possibilidades existem com potenciais eletromagnéticos no campo quântico. Você não pode experimentá-los com os sentidos, porque ainda não existe nesse espaço e tempo. Existe apenas como frequência ou energia transmitindo informação que tem que ser sintonizada e observada neste espaço. Para fazer isso de maneira apropriada, você tem que se conectar a essa informação e energia com a sua energia e a sua intenção. Então, assim, todos os seus sonhos, eles já existem como possibilidades no campo quântico. Você tem que... O que eu posso dizer? Você não vai identificar com o seu corpo, com o tempo, com o ambiente, com as pessoas, com os lugares, e vai entrar somente no campo quântico com consciência, elevando toda a sua frequência com as emoções elevadas e vai sintonizar com os seus desejos. Certo? Sintonizar com a energia do seu futuro e observar intencionalmente esse potencial no quanto faz infinitos campos de energia
colapsarem em partículas, o que é chamado de evento quântico. E isso torna-se uma experiência que pode então se manifestar em seu mundo físico, tridimensional. E aí tem uma meditação que ele fala sobre isso, que é a meditação que eu estou passando para quem está me pedindo, porque eu estou deixando o meu WhatsApp aqui na descrição, e quem tiver interesse, eu estou mandando uma meditação guiada, igual, tipo assim, não é igual a que está aqui não, mas bem mais melhorada do que foi feita aqui. Eu usei essa aqui de base, mas eu fui acrescendo algumas coisas que foi vindo à minha consciência enquanto eu estava gravando essa meditação. Então assim, se em vez disso você conseguir sintonizar um novo potencial que escolheu muitas vezes, ele se tornou familiar. Você pode conseguir sintonizá-lo não só em meditação, mas também quando estiver na fila do banco. Porque quando você começa a meditar, você vai e traz aquela como consciência, você vai começando a educar o seu corpo, a sua mente, a sentir aquela realidade futura. E aí, de repente, você está na fila do banco, você está aqui gravando um vídeo e está pensando nos seus sonhos que vão seguir acontecer, né? Entendeu? Então, o que que acontece? Aí, cada vez que sintoniza na energia do seu futuro, no momento presente, você está atraindo esse futuro. Então, vamos ler aqui o que que ele fala com relação a Jess vai ao futuro. Quando Jess, meu filho mais velho, terminou a faculdade, foi trabalhar em uma grande empresa em Santa Bárbara, que produzia câmeras sofisticadas para o exército. Encerrando o contrato, ele se mudou para San Diego para trabalhar em uma startup. Depois de um tempo, porém, se desiludiu com a gestão e decidiu sair da empresa e viajar. Ele é surfista de ondas grandes, por isso traçou um plano detalhado para percorrer a Indonésia, Austrália, Nova Zelândia em 7 meses. Fez as malas, pegou as pranchas de surf, foi e viveu uma experiência incrível. Depois de 6 meses, telefonou da Nova Zelândia e disse: "Pai, escuta, preciso começar a pensar no que vou fazer quando voltar ao mundo real. Quero criar um trabalho novo e melhor do que os anteriores, mas quero fazer isso de forma diferente. Aprendi muito neste tempo longe de tudo." "Ok", respondeu, disse Joy. "Deve haver um potencial no campo quântico que você possa sintonizar em relação ao novo trabalho. Pegue um pedaço de papel, escreva a letra T e desenhe 2 linhas onduladas em torno da letra para representar o campo eletromagnético. Aguente firme, porque você vai fazer algo semelhante na meditação ao final desse capítulo", que é a meditação que eu estou falando, é o exercício que você tem que fazer aqui, certo? "Assim que ele fez isso, eu disse: esse T é um símbolo que representa uma possibilidade, sua intenção clara de trabalho, quem quer que quer. Agora, temos que ser muito claros sobre o tipo de trabalho que você quer. Então, vamos relacionar o que é importante para você neste trabalho. Quero que você pense nas condições que a letra T do seu novo trabalho significa para você. Embaixo do T, escreva intenção e relacione os detalhes do que quer nesse novo trabalho. Pode escrever qualquer coisa, menos quando ou como ele vai acontecer." Então, aqui você tem que entender o seguinte: você não tem que preocupar com como, com quando, entendeu? O que que vai ser, certo? Assim, eu quero poder... Aí ele vem aqui, abre aspas, o filho falando: "Quero poder trabalhar de qualquer lugar do mundo", disse ele, "e quero ganhar o mesmo que ganhava no meu antigo emprego ou mais. Quero contratos independentes de 6 meses a 1 ano e tenho que amar o que vou fazer." "Bom, mais alguma coisa?", perguntei. "Sim, quero ser o meu chefe e liderar a minha equipe", disse ele. "Muito bem, agora você tem a sua intenção clara. Será que toda vez que pensar nessa letra T, você vai conseguir associá-la ao significado que acabou de dar? Todos os detalhes do que quer e o que acabou de relacionar?" Ele respondeu sim. Então pedi a ele para pensar em como se sentiria quando isso acontecesse, ou seja, como você vai sentir quando o seu desejo acontecer, a sua intenção acontecer. Aí vem lá, ao lado ou abaixo das subintenções que você relacionou. "Para ser claro quanto ao novo trabalho", falei, "escreva emoções elevadas à energia do meu futuro. Agora relacione uma a uma quais elas são." Aí pôs aqui: "empoderado, apaixonado pela vida, livre e grato", disse ele. "Identificamos as emoções elevadas que usariam para atrair esse emprego.
Só faltava fazer tudo se alinhar. Deu uma, aí ele mostra aqui a figura que eu vou mostrar para vocês, tá? Agora você tem muito tempo livre, não está fazendo muita coisa além de surfar e relaxar nas férias, comentei. Deve ser fácil criar seu futuro. Você vai se comprometer a fazer o que for necessário para transmitir uma nova assinatura ao campo quântico todos os dias. Aí ele concordou. Depois, revi com ele o conceito de encontrar o momento presente, ficar centrado e elevar a energia de forma que ela pudesse transmitir sua intenção para o futuro. Mantenha em mente esse símbolo enquanto irradia energia para além do espaço, além do seu corpo, além do tempo. Instruir. Como se sintonizando em uma estação de rádio e pegando uma frequência que transmite a informação. Quanto mais sua consciência permanecer nesta energia, ou quanto mais você permanecer consciente da energia do seu futuro, mais provável será que atrairá a experiência. Então, apenas sintonize na energia do seu futuro cotidiano e lembre-se, tudo que você transmite para o campo unificado é o seu experimento com o seu destino. Quando houver uma combinação vibracional entre a sua energia e a energia deste potencial, ele se encontrará. Então, Jace, consegue permanecer aí? Ele respondeu sim. Depois, quando tiver passado algum tempo neste novo estado de ser, pense no que vai fazer em seu novo trabalho. Continuei. Que escolhas vai fazer? Que coisas vão acontecer? Que experiências esperam e sentimentos vão provocar? Quero que viva essa realidade futura no momento presente. Simplesmente lembre-se do seu futuro a partir do novo estado de ser. E aí, olha só como é que é. Só para você ter uma ideia, ó. Olha aqui, ó. A letra T. Aqui tem intenções e aqui tem as emoções. Certo? Então é isso que você tem que fazer numa letra, ó. Vou aproximar, certo? Observou? Então é isso que você vai fazer nesse exercício aí. Aí vamos lá. Aí tá. O que que aconteceu? Aí, beleza, vamos dar sequência. Da mesma forma que as pessoas costumam ficar obcecadas por tudo que pode acontecer de ruim na vida delas todos os dias, eu estava pedindo ao meu filho para ficar obcecado por algumas coisas maravilhosas que poderiam acontecer quando um novo emprego encontrasse. Pense em todo o tempo que vai ter para surfar, nas viagens que pode continuar fazendo, na equipe que vai continuar a trabalhar, seus pontos fortes, no dinheiro que pode economizar para uma casa nova, um carro novo. Inventei e incentivei. Divirta-se com todos esses ideais todos os dias. Assim como as pessoas que tocaram piano e exercitaram seus músculos, sobre os quais você leu no capítulo anterior, você lembra das experiências que nós falamos? Jay se prepararia o cérebro e o corpo para a impressão de que o futuro que ele queria que já tivesse acontecido. Como onde você deposita a sua atenção é onde coloca a sua energia, continuei. Quero que invista sua atenção e energia nesse novo futuro. E assim como seu corpo segue a sua mente para o banho todas as manhãs, para algo conhecido, se continuar repetindo esse processo, seu corpo vai seguir a mente para algo desconhecido. Jace se comprometeu a meditar todos os dias. Então assim, vai precisar meditar todo dia. Você está compromissado com o seu futuro? E aí vamos lá, né? Um mês depois ele voltou, no momento em que aterrissou em Los Angeles, mandou uma mensagem para o pai. Oi pai, estou nos Estados Unidos de novo, podemos conversar? Ó, pensei, lá vem, liguei e perguntei como estão as coisas. Ótimo, respondeu Jace, mas meu dinheiro acabou, não sei o que vou fazer. O pai em mim, aí o Joey falando, né? O pai em mim queria dizer, não se preocupe filho, eu ajudo até você equilibrar de novo. Mas o professor prevaleceu e respondeu, isso é bem legal, porque agora você realmente vai ter que criar. Agora você está no desconhecido. Mantenha-me informado. E desliguei. Senti um desconforto dele, mas conheço meu filho e sabia que ele iria concentrar e fazer o trabalho. Como sentiu o aperto, Jace teve que entrar no jogo para valer. Foi até Santa Bárbara ver os colegas de faculdade e saiu com um grupo para praticar snowboard por 4 dias, como fazem todos os anos. Quando o final de semana prolongado acabou, ele parou em Santa Bárbara antes de voltar para casa e por acaso entrou em uma loja de surf. De repente viu o melhor design de quilhas de prancha do mundo, que também estava ali por acaso. Começaram a conversar.
e pouco tempo depois o designer disse: "Estou procurando um engenheiro para desenhar quilhas de prancha de surf. Vamos revolucionar as indústrias juntos. Preciso dele por 6 meses, talvez 1 ano. Ele vai ter liberdade para trabalhar como quiser. Só me interessa receber um produto de alta qualidade." Já sabe o fim da história, né? Jace ficou com um emprego, um contrato de 1 ano, que pôde renovar a qualquer momento. Ganha mais agora do que no outro emprego. Ana ama a nova carreira por paixão de surf. Às vezes manda mensagem dizendo: "Não acredito que me pagam para aparecer lá e fazer isso. É o próprio chefe, pode trabalhar de onde quiser e vai surfar para testar as quilhas. Está apaixonado pela vida. Não teve que mandar currículo, telefonar sem nem mandar e-mail, não teve que ir a lugar nenhum para fazer entrevista e preencher formulários. A experiência o encontrou. Quando nos tornamos nenhum corpo, ninguém, nenhum lugar, em lugar algum, tiramos a atenção de todas as distrações do mundo exterior que nos impedem de estar presente no campo unificado da inteligência dentro de nós e à nossa volta. Voltamos para dentro e ficamos presentes para uma coisa que está entre nós para sempre. No momento em que nos alinhamos com essa consciência onipresente, como se olhássemos diretamente para um espelho, ele olha para nós e pode, enfim, refletir o que nós queremos. E quando estamos no altar dos infinitos potenciais, quando mudamos nossa energia, mudamos a nossa vida. Quando nos dirigimos para o desconhecido e confiamos nele, sem desenvolver a atenção no mundo material dos sentidos da realidade tridimensional, sentimos mais unicidade e totalidade interior. Esse processo começa a suprir a nossa carência, separar a nossa dualidade, nossa doença e nossa personalidade fraturada. Nossa biologia se torna mais inteira quando nos tornamos mais inteiros. Afinal, quando somos inteiros, simplesmente não há carência. Não pode faltar, neste ponto, apenas observando o que já existe no campo quântico de todas as possibilidades ou potenciais que trazemos para a nossa energia. Certo? Então, assim, aqui ele vem contar, né, os preparativos para a meditação, o que, que ele fez e tal, mas eu vou contar a minha experiência para vocês. Eis aqui a minha folhinha que eu fiz da época. Tá vendo aqui, ó? Eu pus aqui. Em cima, o que, que você vai escrever? Quero que você pense sobre uma experiência em potencial que queria ter. Beleza. Pus aqui. Aí, no meu caso, eu simbolizei a letra S. E fiz aqui as ondas circulares representando os símbolos. Dentro de uma das intenções específicas, eu pus aqui, comprar um imóvel para construir minha casa. Deixa eu contar para vocês como é que aconteceu essa questão desse imóvel, certo? Agora que vocês estão em casa aqui, a gente pode conversar com mais tranquilidade. Olha só, era meados de... Vamos lá, deixa eu lembrar mais ou menos a data. Dia 19 de abril de 2021. O que, que me aconteceu? Eu estava lá bem tranquilo, acabei de fazer um atendimento e saio, né? Saio da sala onde que eu atendo, vou até o corredor e chego na porta da clínica. Lá encontro meu primo William, médico urologista, que a gente ali tem uma sala, né, na família do meu pai ali, e ele atende lá. E ele chegou: "Ô Alisson, você estava olhando lote e tal, você ficou sabendo do edital da prefeitura, onde está vendendo uns imóveis na cidade?" Eu falei: "Não, não fiquei sabendo não." "Então, disse que está rolando e tem 2 lotes lá na Antena." Antena é um bairro, é o bairro mais nobre da nossa cidade aqui. Eu falei: "Hã?" "Ele é, tem lá. Procura saber para você ver." Beleza, um mês anterior, uma pessoa que trabalha na própria prefeitura, ele veio até mim e pediu para alugar minha sala por uns períodos, que ele queria estudar e tal. Eu falei: "Não, tranquilo, pode, fica à vontade lá." E aí eu fui, já mandei um, liguei para ele e perguntei se ele tinha esse edital, porque para fazer contratos com órgãos públicos, você tem que fazer por meio de edital na licitação, e a modalidade é leilão maior preço, porque aí vem lá a avaliação dos imóveis e tal. Aí ele foi, me mandou o edital, eu falei: "Você sabe onde é?" Ele falou: "Ó, não sei não, mas eu vou procurar saber." Aí ele foi, entrou em contato com acho que é o presidente da licitação, e mandou lá e tal, explicou. E aí eu entendi, eu falei: "Caraca, tá bom." Aí, dia 20, passou, tranquilo, fiz esses
isso foi na segunda, dia 19, mais no final da tarde. No dia 20 eu fiz esse movimento, no dia 21 foi feriado. Aí eu fui lá no local. No que eu cheguei lá no local, eu vi que tinha alguns lotes com preços, com telefones. E aí eu fui e liguei para saber valores. Em um lá tá X1000, outro lá 2X. Beleza, eu tive uma base. Porque quando você vai passar no processo de licitação, geralmente tem um preço de avaliação. E o preço de avaliação estava lá, como se diz, 1X num lote, 2X no outro lote. Um lote de 360 metros, o outro de 440. E beleza. Aí no dia 21, se eu não estou enganado, era na quarta-feira. E aí lá tem a igreja de Santa Terezinha ao lado dos lotes, né? Um é do lado da igreja e o outro é no fundo da igreja. Aí tal, e eu lembro que minha mãe falava que era devota de Santa Terezinha, que ela ajudou numa cirurgia e tal. Eu falei, vamos usar de Santa Terezinha como minha intercessora. Fui lá, fiz uma oração por ela e tal, beleza. E na quarta-feira à noite, e como eu não tenho experiência nenhuma com essa questão de licitação, eu falei, deitei, entrei no silêncio, tranquilo, e fiz simplesmente uma pergunta: Senhor, qual é o valor que eu vou pagar por esses imóveis? Que lance eu vou dar por esses imóveis? Aí, dormi. O que aconteceu? Era mais ou menos não sei se era umas quatro e pouco da madrugada dessa noite, e me acordei. Puf! Falou assim: Alisson, veio receber uma mensagem. Alisson, você vai pagar 5,5% a mais do que está no edital. Falei, beleza, tranquilo. E tá. Aí tá, eu falei, digamos que eles avaliaram em 50% do valor de mercado, 60% do valor de mercado. Então, assim, eu vou imaginar que eu vou estar pagando 70% do valor de mercado e tudo e tal. Beleza, tá, fui racionalizar. Aí, isso em total silêncio. Na quinta-feira, eu cheguei e comentei com meu pai, tranquilo, pai, tô olhando os lotes ali e tal. Beleza, aí falou, legal, tal. Aí na sexta-feira eu fui até a prefeitura perguntar mais informações, e aí eu vi os lotes lá, assim, mas vi errado, né, porque à noite eu fui lá no local e não consegui ver, comentei com meu pai, assim, mas um total silêncio. Meu primo perguntou que era para poder mandar o edital para ele, eu falei, não, a informação veio até mim, e fiquei calado, não falei nada. Aí tá, beleza. Quando vê, eu cheguei e falei assim, olha, eu preciso ter uma noção, né? Falei, tá, vou continuar calado e tal. Aí no sábado, tava andando de carro, falei, vou tirar uma foto aqui. Tirar uma foto para trazer à existência que essa foto vai ser a mesma que eu vou tirar na segunda-feira, que era o dia da licitação, 1h da tarde. Vai ser a mesma posição em sentido de gratidão e tal. Beleza, fui lá, fiz a foto. No sábado, na hora do almoço, minha mãe e meu irmão estavam aqui, eu comentei com eles ali, mas superficialmente, sem dissipar energia e tal. Beleza, domingo, fui pro rancho, fui fazer uma picanha com meu pai, como que é de praxe e tal. Ele veio, você não me falou mais nada dos lotes e tal, você desistiu? Eu falei, não, pai, pode ficar tranquilo. Eu tô só pensando e tal, ainda dei uma ideia, falei, pai, eu tô achando que vou pagar 11% no, além do valor de mercado e tal. Eu falei, conversamos, mas não entrei muito em detalhe, né? Resumindo, falei uns 10 minutos, tão somente, vamos divertir. Beleza. Aí, segunda-feira, dia 26 de abril, é meu aniversário, já tá quase fazendo um ano, né? Daqui um mês. Daqui um mês. Aí tá, 26 de abril, geralmente a gente recebe ligação, né? Eu falei, cara, eu não quero só assistir a aula que eu tenho 4h50, vou ficar de boa, não vou responder ninguém, vou pôr no celular porque eu quero preparar um material. Na quinta-feira eu verifiquei que eu preenchi os requisitos do edital, tava ok, tinha CND, tudo perfeitamente, poderia concorrer e tal, beleza. Aí na segunda-feira, tal, tranquilo. E aí, eu tava ali no quarto onde que eu morava, né? No apartamento que eu morava com minha mãe. Hoje eu moro sozinho e tal. Já evoluí, né? Teve uma evolução aí por parte disso. E aí eu cheguei, minha mãe tá passando assim. Quando veio, eu cheguei assim do nada, preparando lá, já fixo com 5,5%. Quando veio, eu olhei pra minha mãe assim. Ô mãe, o que você acha? Eu pago
5,5 ou 11? Fala só um número aí que acha. E minha mãe, 11%. Eu falei, ixi, agora como é que você vai temar com mãe? E aí nisso eu peguei e liguei pro Rangel, um amigo meu que acostumado com licitação e tal. Aí ele me fala um valor a mais da minha mãe. Eu falei, meu Deus, nossa senhora, e agora? Aí tá. Aí beleza, fui lá, escutei, fiz, preparei de 11. Eu falei, ah, vou fazer só de 11. Só que como eu sabia de licitação, eu falei, cara, é modalidade, envelope, entrega de envelope, beleza. E aí, escutando aquela música, aí essa cabeça vai na fé e mete o pé. Porque eu saí na varanda assim, tava os pedreiros estavam escutando essa música me relembra lá atrás, em 2011, quando eu estudava para concurso e ficava naquela questão, não, erga essa cabeça, mete o pé e vai na fé. Um beijo pro Felipe Lima, que me ajudava naquela época de concurso público. E aí eu cheguei e falei, não, vou lá. Aí, 11h45, pego o carro, na hora que eu tô dando ré no carro ali, abri o portão, dei ré, aí me veio a intuição. Alisson, faz 4 envelopes, porque eu tava concorrendo aos 2 lotes. Então você faz uma proposta de 11,5, uma de 5,5, outra de 11,5, uma de 5,5. Beleza, fui lá, desci correndo no meu espaço de atendimento, fiz lá, bacana. Então eu cheguei, encontrei com o meu primo pedindo envelope, ele falou assim, não, tem envelope, não, e o edital falou, não, eu já achei que é pra isso mesmo. Ele falou, ah, mas você não falou nada do envelope pra mim. Eu falei, não, senhor, você que tinha que passar a informação pra mim, mas não esquenta não, vou lá concorrer e vai dar tudo certo. Aí beleza, aí fui, preparei, pego aquela água São Lourenço que eu adoro. Amor, por gentileza, pode trazer uma água pra mim? Amor, traz aí, tem dentro da geladeira. É, não é a sonorista que tá aqui não, mas é a irmã dela, a Canchobu. Aí, o que rolou? Não, amor, tá na geladeira. Aí, o que rolou? Eu cheguei e falei assim, ah, já vou levar a água pra quê? Pra comemorar, porque vai dar tudo certo. Aí, beleza, passei na papelaria, fechei os envelopes, cheguei lá, 15 pra 1. É, o negócio uma hora, né? Pra você ver o tanto que eu tava tranquilo, né? Confiante. O que eu entro na sala lá, tinha um ser lá, acho que ele chama Alessandro, que ele também tava concorrendo, porque tinha outros lotes. Aí o que acontece? Obrigado. Não, não corta. Obrigado, te amo. Aqui, ó, é tipo essa água aqui, essa aqui é a Caxambu, que é a irmã da São Lourenço. Aí o que acontece? Eu cheguei e tal, e falei assim, cheguei, colei nele e ele veio me perguntar, né, naquela intuito de concorrente, nossa, será que ele tá concorrendo no mesmo lote que eu e tal? Aí ele pega e fala assim, e aí, Alisson, qual que é o lote que você tá concorrendo e tal? Eu falei assim, ó, o meu é o, qual que era mesmo? É o 4 e o 5? Não, é o 3 e o 4, o meu é o 3 e o 4, ah, ele, não, então tá bom, o meu é o 5 e tal, nós não somos concorrentes, aí eu, ah, nossa, não tem mais ninguém, né? Achando que já tava certo. Aí passou 30 segundos, ele falou e olha pra mim. Ó, Alisson, eu vou te falar. Pro seu lote aí, o 3 e o 4, tem um cara que já deixou os envelopes aí. Aí eu falei, e agora? Qual o envelope que eu vou entregar pros lotes? Fui, eu tinha 30 segundos pra eu resolver. Eu olhei numa frestinha assim que tinha na porta. Olhei, falei assim, mãe, por favor, me perdoe. Seja feita a vontade de Deus. E fui lá e entreguei os 5,5. Aí nisso eu fui, entreguei, fiquei esperando até começar o processo. Eis que abriu os envelopes. E para minha beleza, para minha felicidade, eu fui contemplado nos 2 lotes. Consegui pagar no preço que eu queria, que era os 5,5%. Certo? Em 12 parcelas. E consegui realizar esse campo quântico. E por detalhe, tá? Detalhe. É, comprei 12 parcelas, eu só tinha o valor da primeira parcela e graças a Deus com o trabalho já estou tendo o valor das outras parcelas. Estou indo pagar o último mês que vem para a honra e glória do Senhor, que isso aí é muito bom. Isso aí faz, tem todo um contexto por detrás que é muito bom. Então assim como aconteceu comigo, eu estou falando um dos pedidos aqui, dos 6 pedidos que me aconteceram. Inclusive a minha namorada aqui está nos pedidos aqui, sabe? Aí ela, depois eu conto como foi a história com ela, mas não agora. Mas é isso que eu queria que você entendesse. Você entendeu o potencial que você precisa para que o seu sonho, a sua intenção aconteça na sua vida? Olha, você tem que saber com especificidade o que você quer, quais são as emoções elevadas. Você não tem que preocupar com como e quando vai acontecer. Você tem que meditar todos os dias. Ele pediu ali para o filho dele 30 dias
mas ainda assim não foi tempo suficiente, porque talvez o filho dele fez um corpo mole. Eu fiz essa meditação, foi, eu acredito que foi assim, eu considero 45 dias, tá? Que aconteceu todos esses pedidos em 45 dias que eu estava fazendo, eu estava em movimento. Então assim, se aconteceu comigo, aconteceu com o filho dele, já aconteceu até mesmo com outros clientes, que eu repliquei essa técnica com vários clientes. Então você tem que ficar atento, tá? Porque tipo assim, vou falar só uma deixa, teve um cliente que queria comprar a casa que morava, e qual que é o passo que a casa que você mora para que você possa comprar? Ela tem que ir à venda. E aí essa cliente minha, ela ficou meio desesperada, porque a casa, ela fez, nós fizemos a meditação, ela começou a fazer as meditações, no outro dia, na outra semana, ela já falou, Alisson, nossa senhora, eu tô muito preocupado, o que aconteceu? Nossa, minha casa vai à venda e tal, não sei o que, e tipo, totalmente desesperada, negativada. Eu falei, mas olha só, você não queria que sua casa fosse vendida? Você não queria comprar sua casa? Ai, Alisson, mas eu não tenho dinheiro. Eu falei, não preocupe com como, não preocupe com aquilo que você quer, que vai haver a providência, a sintonia. Aí ela, ah, tá. Só que aí ela não conseguiu manter-se na confiança de fazer, porque se você tiver fé do tamanho do grão de mostarda, fala que aquela montanha mova, ela vai mover. Então é isso que você tem que pensar. Então se você quiser essa meditação, eu vou disponibilizar, só você me chamar no WhatsApp, que eu vou mandar essa mesma meditação que eu fiz para essa técnica aqui em especial, para você acessar o campo quântico, que eu quero que assim como aconteceu na sua vida, assim como vai acontecer na minha vida, assim como vai acontecer de novo, que eu já fiz outro, aqui já tem um novo, tá? Ó, agora tem um novo aqui, agora é a letra A, tá? Assim como vai acontecer novamente, eu quero que aconteça em você, desde que você tenha disciplina. Ontem eu tava conversando com um amigo, ah, mas eu vou meditar 45 minutos, 30 minutos por dia, tenho mais o que fazer. Eu falei, olha, primeiro acontece no plano espiritual, no campo quântico, para depois trazer aqui. Olha, se eu te falar a verdade, se eu fizesse isso todos os dias, me trazesse o que está trazendo, eu faria fácil, porque vem com muita facilidade, é muita sincronia, é muito objetivo, é bem simples, é assim, é o acaso que ele falou, ah, quando vê meu filho foi por acaso numa loja de surf, por acaso o maior, como é que chama? Ah, uma pessoa melhor lá do surfista estava procurando um engenheiro, por acaso era 6 meses, há 1 ano, por acaso ia ter liberdade, então assim, você vê quanto que a sincronia é interessante. Espero que você tenha gostado desse vídeo, me conta aqui abaixo o que, que você entendeu sobre isso, sua dúvida, se você tem dúvida ou não, e o quanto que isso vai ajudar você a crescer. Espero que você tenha gostado. Na próxima semana nos vemos aí. Agora nós vamos falar sobre os centros de energia. Como você vai fazer a meditação do centro de energia. Entender sobre o centro de energia, quando ele fala, é sobre os chakras. Não sei se você já sabe sobre os chakras. Então fique aí atento que na próxima semana entraremos sobre o centro de energia. O que você vai fazer para alinhá-los, para tirar a desobsessão. Porque isso é muito importante também para criar todo o campo de infinitas possibilidades. Beijo bem grande no seu coração. Nos vemos aí no próximo vídeo. Valeu!